aquela porta ali, ó. Pra falar a verdade, eu nem sei o que tem lá dentro e a gente vai descobrir junto. Marinho vai ter que passar por várias provas onde ele pode ganhar prêmios ou prendas. Velho, eu vou ter que ficar 24 horas aqui, nesse lugar. Olha o tamanho da caixa d'água. Começou a fazer um barulho aqui, rapaz. A caixa d'água não pode dar ruim, não. Eu que não fico ali de baixo. Olha o tamanho disso aqui, deve ter... Negócio de feijão sozinho aqui. Eu vou conseguir. Por quê? Eu sou um paizeiro. Caixa d'água. Primeiramente, só pra eu mostrar pra vocês o meu território onde eu vou passar as minhas próximas 24 horas. Tem uma luz aqui também, ó. Só pra gente não ficar no escuro, não é mesmo? Então aqui, ó. Aqui nós temos o quartinho de visita, tá bom? Esse é o nosso quarto de visita, mais conhecido como eu não sei o que. Nós temos aqui em cima, esse aqui é a suíte master, entendeu? Se eu quero ir ao banheiro, eu vou aqui. Imagina a pessoa tomando banho lá embaixo. Nós temos aqui, ó, uma sala de estar gigantesca com uma TV de plaza. Isso aqui é uma TV de tela plana, olha aqui. Qualidade única. Você nunca vai ver uma TV dessa na vida. Agora, onde liga? Eu não sei, não faço a mínima noção. E nós temos aqui uma porta secreta que dá pra algum lugar aí, que eu não sei onde é. Olha aqui minha suíte master, eu vou fazer uma escada aqui, entendeu? Aí temos aqui, eu não sei o que, eu leio o travesseiro, entendeu? Aqui, ó. Mano, vou passar minhas próximas 24 horas do melhor jeito... Não quer sair. Suba aqui, tá top, filho. Tá top. Travesseiro, esse aqui é meu quarto. Suíte massa. Daqui a pouco eu vou tomar um banho ali dentro. Ai, ai, pronto, filho. Agora é só esperar as 24 horas tranquilo. Tranquilo. Aí, galera, esse barulho ali já tá me irritando. Agora são 9 horas, 9h10 da manhã, provavelmente, que eu entrei aqui por volta desse horário, então deve ser umas 9h20. Mas eu não trouxe meus suprimentos pra tomar o meu café da manhã, entendeu? Eu esqueci, então eu vou ter que pedir a produção pra trazer aqui pra mim, velho. Que ficar 24 horas sem comer também dentro desse lugar é sacanagem. Aê, produção! Ah, vocês já estão aí, coisa boa, rapaz? Ó, é o seguinte, trouxe meus suprimentos, eu tô precisando de comida, alimento agora, entendeu? É, café da manhã. Opa! Tá aqui, ó, a mochila de suprimentos com uma duração de até 72 horas. Mas você só vai ganhar ela se cumprir o primeiro desafio. Pô, mas já vai começar com o desafio, meu? Eu tô com fome, senão eu não vou aguentar ficar aqui 72 horas, não. Uai, então vai caçar alguma coisa aí, será? Não, eu vou fazer o desafio, claro, claro. Eu sou o paizeiro, eu nunca fujo de um desafio. Qual é o desafio? O que é? Para de roubar minha comida, seu semeco. Ô, Biel, segura a onda aí. Ué? Qual que é o desafio? O desafio é o seguinte, você vai ter 3 chances para acertar a cesta de basquete do sótão. Se você acertar, você vai ganhar essa super mochila de suprimentos, mas se errar, sofrerá uma prenda. Mas com essa bolinha lá embaixo, é isso. Eu ainda vou ter que pagar a prenda se eu errar? Isso. Não, véio, por favor. Pode me dar só a comida? Não, vai pagar a prenda. Também? É. O banheiro nunca foge de um desafio, porque eu sou o destemido. Vamos lá. Daqui não tem erro. Vai ser na primeira tacada. Vamos lá, hein? Minha primeira tentativa. Eu acredito que eu vou conseguir sim, porque eu sou o paizeiro. Eu tenho mais duas. Manda pra mim. Essa vai potente. Eu tenho certeza. Eu só tenho mais um. A última bola. A preciosa. Eu vou usar os meus poderes. O poder da bola potente que nunca erra. É você. Eu te assumo. Eu posso sentir o poder da bola potente. Ah, não, prenda não, prenda não. Está pronto? Eu estou pronto. Não, velho. Dá não, vou ficar todo sujo agora, mano. Não, pode deixar, a gente limpa. Quê? É. Nossa, qual foi, moleque? Qual foi isso? Vai. Não, não, sei não o que é. Olha aqui, acabou.
pelo banho aí, galera? Ah, tá limpinho. Vai facilitar tanto meu desafio de ficar mais às 24 horas aqui, tá? É, galera, eu achei que seria mais tranquilo esse desafio, viu? Mas, infelizmente... Então aqui eu vou usar um varalzinho aqui, ó. Isso aqui como varal. E agora é esperar passar essas 24 horas. Eu não sei como que vai ser os próximos desafios também. Você já deixou seu like aí, né? Você já deixou seu like. Olha isso aqui, velho. A gente sofre tanto nessas vezes. Olha aqui agora, o problema é que todo lugar onde eu poderia ficar está molhado, completamente molhado. Olha aqui, aqui, olha isso. Ah não, tá de brincations com minha cara. Só aqui que agora eu consigo ficar, mas ainda bem que é minha suíte, né? Minha suíte master plaster. Ainda bem que eu não falei isso pra eles, senão eles iam querer molhar aqui. Eu já conheço, tem um avião passando aí, ó, avião. Olha meu sapato, tudo molhado. Nossa, o problema é a sujeira que tá aqui dentro também. Porque aqui não é um lugar onde que foi feito para ter pessoas, né? Sobrevivendo, vivendo aqui. Então ele fica nessa imundice. Ninguém nunca vem aqui, vem uma vez ou outra a cada ano. Aí galera, eu tô com muita fome, velho. Já tá na hora do almoço. Já passou das meio-dia já. Vai dar uma hora da tarde. E eu tô com muita fome, velho. Minha barriga tá tipo dando a louca aqui já. Tô com sede também, mas poxa, velho, nem água eles me deram. Que sacanagem. Eu quero comida. Tomara que eles tragam água pra mim. Nossa, Deus, que é isso? Vai quebrar? Foi! Tava preso. Hora do próximo desafio. Ah, mas vai ter prenda de novo, não, né? Óbvio, né? Ah, não, velho. Ai, tá bom, né? Bora. Nós escondemos 3 pokebolas nesse sótão. Você terá 2 minutos para achar as 3 pokebolas. Se não achar, é prenda. Se achar, você vai ganhar um kit de alimentação. Alimentação? Alimentação. Alimentação? Alimentação. Eu vou rodar isso aqui tudo, meu filho. Eu vou achar isso aqui tudo, meu filho. Toma aqui, já tá contando. Valeu. Pokébola? Ah, olha em cima. Lá em cima tem uma. Encontrei a primeira já. Não tem nem como um ser humano passar ali, velho. Com certeza deve ter alguma coisa. Aqui. Aí, cheio de areia aqui, velho. Tem um negócio ali, velho. Eu mais um Pokémon, velho. Eu mais um Pokémon. Tá parando duas. Eu ainda tenho quanto aqui? Corre, meu filho, só corre. Você tem 20 segundos. Ah, não. Tem meu sapato. Ai, já tem caminho perfeito. Não, caminho. Ué, será que esse cara aqui? Corre. Nossa, Deus, deu ruim, meu. Nossa, Deus! Olha onde foi parar! Ah, não, meu! Lá dentro, velho! Tá lá no... 10, 9, 8, 5, 4... Peguei! Eu consegui! Conseguiu! Olha! Eu entrei dentro da caixa d'água, mano! Eu perdi aqui, só! De quem foi a ideia de colocar a Pokébola dentro da caixa d'água? Me diz! Anônimo! Não quer saber, eu só sei que eu quero minha comida, meu! Eu encontrei as 3 pokébolas! Esse pokébola, cadê meu lanche? Bom, vem aqui que pediu um lanche? É isso aí, daí. Lanche! É meu isso aqui? Ai, eu vou chorar, eu tô com tanta fome, galera! Esquece isso aqui, ó! Então, que isso? Uma meia pra você não sentir frio e um boné pra você tampar do sol. Fala! Calma! Ele tem dislexia? O que ele tem? Porque ele tá achando que eu tô meio deserto? Vai que o sol pega. Mas só que antes de eu comer meu rã, eu quero saber o que tem dentro dessas pokebolas. Por que vocês não queriam? Por que vocês não iriam colocar simplesmente pokebolas vazias aqui dentro, não é mesmo? Vamos ver aqui. O que é isso aqui? Não! Não! Muito bom, produção! Muito bom! Agora é simplesmente o momento dos inscritos da semana! Dilma J do Nascimento comentou feito, se inscreveu no canal e deixou o like, top. Nosso segundo inscrito da semana é Clube da Ana, comentou feito, tudo certinho também. E o nosso último inscrito da semana é... Mas se você também quer participar dos inscritos da semana, você precisa deixar o seu like, se inscrever no canal e comentar feito depois de você ter feito tudo isso, beleza? Que a produção vai estar escolhendo 3 de vocês pra aparecer aqui no vídeo e ser um inscrito da semana. Demorou? Vamos lá, vamos ver o nosso último inscrito da semana aqui. É o
Igor X, rei dos jogos. Comentou feito também. Check, tudo certo. E esses foram os 3 inscritos da semana. Se você quer participar, você também sabe aí o que você tem que fazer. Tamo junto, é nóis. E uma dica pra você que quer muito aparecer aqui, assista o vídeo completo, porque pode ter dicas e forma de você aparecer aqui mais fácil, beleza? Assiste esse vídeo completo que você vai ver. Eu tô tão feliz que eu vou poder comer agora, galera. Agora vamos ver o que tem aqui no meu kit. Ah, tem uma garrafa aqui. É água, eu não vou desperdiçar essa água. Tem só 500 ml. Eu tenho que fazer esses 500 ml renderem até o fim do desafio. E eu tenho 2 alimentos, uma banana e uma maçã. Eu tô muito feliz, eu vou comer maçã, porque eu amo maçã, é uma das minhas frutas favoritas. Tá docinha. E você, já comeu fruta hoje? Se você não tiver comido uma fruta hoje, vai lá, pede sua mãe uma fruta pra você comer a fruta assistindo o vídeo. Faz muito bem. Demorou? Muito gostoso, velho. Ó, galera, eu vou economizar essa bananinha aqui pra eu comer daqui a pouco. Vou guardar ela. Opa, meu bom. Que tá foi? Bom aí? Tá muito bom. Seu almoço tá bom? Ó, que delícia. Delícia, hein? Então falou, vou ali comer o meu almoço fino, com arroz, feijão e tudo que é animal. Qual é, Zé? Dá um pouquinho, traz um pratinho aqui pra mim, uma marmitinha. Dá uma marmitinha. Tchau. Queria tanto um arrozinho feito naquele alho poró, um feijão com caldo quinó. Talvez um frango assado, um franguinho. Eu tô até babando. Que delícia. Será que o marido tá passando bem? Eu tenho uma maçã. Ele eu não sei, mas eu tô. Minha mãe de comida é deliciosa. Minha maçã é muito melhor que o almoço. Ai, ai, viu? Aí galera, quem falou que a meia não ia servir de nada? Olha aqui, nunca jogue lixo no chão, jogue lixo no lixo. Vou usar minha meia como lixo, ó, ó, ó. Bacana. Ó, dá até pra bater. Alguém tentar entrar aqui. Ai galera, eu já tô aqui há exatos, não sei, desde as 9 horas até agora. É, vou ter que ficar até 9 horas do amanhã ainda pra sair daqui. Mas deve ser umas 3 horas da tarde mais ou menos já. Tá bom, tá bom. O tempo tá passando bacana. Até agora os meninos não vieram fazer bagunça comigo, não veio me trollar nem nada. Tá de boa. E essa blusa minha não secou até agora, velho. Sem motivos para reclamar, só agradecer. Aí galera, até que ficar aqui debaixo não é tão ruim não, velho. Fala bem a verdade com você, esses negócios tá quase caindo aqui, ó. Né? Se a caixa d'água cair em cima de mim, eu... É que dá pra tirar um cochilo, né? O problema é tirar um cochilo aqui. Lá vem, de novo. O que foi? O que foi? Uai, tô bom. O que você tá fazendo aqui? Não sei, o que você tá arrumando aí? Eu tô aqui debaixo da caixa d'água, né? Não tomou banho ainda não? É, eu tomei um banho feio dentro da caixa d'água pra tomar um banho. Que é isso, mas você é só sapão, né? Tá todo sujo. É, Keke. É, Keke. Pô, tá aqui comendo salame. Você gosta de salame? Salame? What? Tô salame pra mim? Tô salame, salame? Tô eu quero, né? Ué, Keke, que maldade, velho. Não importa. Você tá de regime aí, ó. Você tá... Não, pô, mas... Mas se você quiser, você pode me dar um pedaço, entendeu? Peraí que eu vou te dar um pedaço, peraí. Nossa! Com alegria! Você já me deu um gás! Tem isso aí, Keke! Putz, grilo! Não, velho! Posso comer esse negócio, não? Tá gás demais, não! Então pode comer! Tá feio, ó! Dá pra mim, porque tá feio mesmo, Keke! E agora, velho? Eu quero sair daqui, pi! Sete de andar lá! Não, para! Nossa! Tá feio! Nossa, Keke! Nossa, ainda bem que tá aberto aqui, pi! Não tá lascado! Pera aí! Próximo desafio é você! Sentiu meu cheirinho? Ah não, Keke, você tá me tirando, velho! Não! Eu tô morto! Eu vou! Morro! Ô, Keke, para, velho! Você não para de peidar, não, senhor! Tá saindo... Olha lá! Saindo pum dele, ó! Nossa! Morre! Me ajuda aí! Pelo amor de Deus, tá falando certo! É, gente, é melhor vocês deixarem um like no vídeo aí, senão eu tô lascado. Falar real pra vocês, o cheiro já tá indo embora, graças a Deus. Bateu uma fome brava agora, já deve ser quase 6 horas da tarde, não sei. Mas, comi uma bananinha agora, delícia, delícia. Olha a carinha dela, como ela tá linda. E a água tá dando, viu, galera? Tá dando demais, velho.
É, galera, eu acho que já são as 7 horas da noite, já deve estar tudo escuro lá fora. E tá tranquilo até então, já tô ficando com fome de novo. Pelo menos eu ainda tenho água, a linha da boa. Tá calor, velho, tá calor, não tá frio. Vou até ver se minha blusa secou aqui. Já. Se liga. Meu Deus, velho. Que bizarro. Do nada, escureceu muito rápido, velho. Dá até medo. Agora ainda é de boa, porque as pessoas ainda estão às 4. Que é aquilo lá no fundo, mano? Sinistro. Não sei se deu pra ver na câmera, ó. Eu não posso sair, mas lá no céu... Ó, ó, vocês viram? Agora eu filmei. Mano, sinistro, velho. Que bizarro isso. Nunca vi o céu dessa cor. Não sei se é trovão, o que é. Mas, olha, velho, tá muito... Enfim, mas agora tá mais de boa, porque a galera ainda tá acordada e tudo. E são 7, deve ser umas 8, quase 8 horas, né? 7 e pouquinho. E é isso. Eu só tô com fome já. Ah, vamos ver aqui, ó. Minha camisa já deve ter secado, mano. Da hora. Agora é só eu vestir ela. Ai, que coisa boa. Poder usar a camisa. E não ficar deitando no chão, se sujando tudo. Tudo ok. Eu já tô cansado, velho. Ai, não. Mas não. Vou conseguir vencer esse desafio extremo. Porque eu sou o pai de Pai movimento. Real que meu medo apareceu uns bichão aqui de noite. Olha, eu vou apagar a luz pra vocês verem como que tá aqui de noite. Não dá pra ver nada. Agora dá pra ver de novo. Não dá pra ver nada. Agora dá pra ver de novo. Aê, produção. Tô com fome aqui, produção. Qual foi? Tô com fome. E o Kiko? Eu preciso de comida. Agradecer que eu ainda deixei a escada aqui. Mas a escada pra quê se eu não vou descer? Aqui, tem uma revista. Ó, essa aqui eu quero. Nossa, aqui, passar ó. Aí, ó. Vou passar o tempo brincando, olha que bacana. Ai, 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 pai, viu? Olha que legal. Eu tô dando muitos spoilers aqui, mas é legal. Você ainda pode adquirir pelo primeiro link na descrição. Dá pra passar muito tempo aqui. Eu preciso de um lápis e uma caneta. Vou ficar aqui rindo e me divertindo com o meu livrão. Eu vim aqui pra debaixo porque é o único lugar que eu consigo escolher. Orar direito, sabe? E aqui tem várias coisas, velho. Eu não sei. Parece que tem alguma, até alguma coisinha. Oxi, tá chegando de helicóptero aqui. O quê? Um helicóptero? Ah! Parabéns! Chegamos. O que é isso aí, meu irmão? É boba, é? Estacionando o helicóptero. Ah, tá. Parabéns, o helicóptero do desafio chegou. Por onde vocês subiram? Nós viemos de helicóptero. Você não ouviu o barulho? Oh. Papai Noel desce por onde? Alien. Papai Noel desce por onde? Por ali, ó, chaminé. Aí, ali, a chaminé. E aí, que vai ter um desafio agora? Bom, pela entrada triunfal que vocês fizeram, o desafio deve ser top também, né? No próximo desafio, nós vamos testar o seu conhecimento sobre futebol. Aqui na minha mão, nós temos 5 times de futebol. E se você acertar pelo menos 4 desses times, você terá a chance de escolher uma dessas caixas. É, eu acho que vai ser molezinha. Mas eu queria saber o que, que tem nessas caixas aí. Se fosse pra tu saber, não ia ter nem prova, não ia ter graça nenhuma. Pra reinar algum rótulo, o que saber? Tá, não quero saber o que tem dentro, eu quero saber pra quê. Pra quê que vai me ajudar isso? Como? A única coisa que eu posso te dizer é que nessas caixas tem coisas para te ajudar a sobreviver essa noite. E vou resumir pra você, uma delas tá vazia. Então boa sorte. Tá, então bora começar que eu já tô feliz que não tem prenda, né? Bora lá. Opa, pera aí. E se você não acertar as 4, tem um balde de gelo lá embaixo te esperando. Demorou? Então vamos lá. É, alegria dura pouco mesmo, tem hora, né? Tá, vai, começa. Vamos. Vamos começar pelo nível fácil. Ah, esse aí é o Palmeiras. Acertou, miserável. Manchester United. Potente. Ah, mas tá fácil. Tá easy peasy. Agora vamos pro mais difícil. Opa! Agora o pâncreas. Canhãozinho pá. Arsenal. Uhum. Já foram 3, papito. Já foram 3. Essa aí. Eu sei, aquele time laço. Zenit. Errou. Atlético Mineiro? A galinha? Parece que é o Atlético Mineiro. É a galinha. Errou. Cacito. Ai. Se errar mais uma vez, é prenda. Então vamos pro último, hein? Esse aqui é hardcore. Esse aí. O tempo tá acabando. Pelas cores, eu vou chutar a seleção nacional da Itália. Uhum. Acertei? Cadê os dois cachorros? Eu quero pegar. Eu não acertei, olha.
Vamos lá, meu camarada. Qual delas você vai escolher? Número 1, 2 ou 3? Eu vou querer a número 1. 1, 2. Valeu, ai, tamo junto. Ai. Nua. Aí vocês pegam o helicóptero pra voltar também, né? Tchau. Alô. Valeu. Os caras engraçados, né? Até parece que eles vão pegar um helicóptero consumido ali, de repente. Pera aí, eu vou ver se isso é verdade. Pera aí. Não é que eles sumiram? Rapaz. Tá bom, né? É bacana, tudo bem. Depois eu descubro por onde eles passaram, mas eu quero descobrir o que tem aqui dentro. Vamos descobrir o que tem dentro dessa caixa. Não! Não! Eu vou chorar. Que desgrema foi essa? Sério? Vocês escutaram, gente? Eu acho que só pode ser os meninos fazer graça. Parecia um orangotango. Ai. Não posso saber o que é agora, senão eu perco o desafio. Que é isso? Um animal aqui. Ô, gente, pode parar de brincadeira? Vai, para de gracinha. Já sei que vocês não desceram de helicóptero, viu? Bobeiros. Chega. Sem graça. Já chega. Chega. Oi? Oi, o que tá acontecendo aí? Que? É boa, né? Pera aí. Não tô doido, aí. Não era vocês que tava fazendo barulho ali, não. Em cima do telhado? Que alguém tava soltando cada peido aqui. Não, mas isso não era barulho de peido, não. Não é possível. Não. Deixando isso à parte, qualquer coisa eu vou mostrando, mas o que eu ganhei foi simplesmente um colchão pra eu poder passar a noite, velho. Ai, isso é aqueles colchão que te deixa quentinho também, mas aqui não vai precisar tanto porque tá bem calor, pra falar a verdade. E também um vale-refeição de comida, de aplicativo. Eu vou poder pedir qualquer comida do aplicativo aqui. Então, velho, eu tô extremamente feliz com isso. Eu tô muito feliz que eu vou poder pedir comida. Eu vou poder pedir comida! Aí galera, eles liberaram o celular pra eu pedir meu vale refeição. Já pedi, em breve deve chegar. E agora eu vou arrumar já a minha caminha aqui, ó. Minha aqui em cima. Bati o corpo aqui em cima, bota tirando. Mas aqui, ó, tá vendo? Fazer minha caminha aqui. De buenas, na Laguenas. Sabia? Eu sabia! Já estava aguardando! Ai, eu não acredito! Ali, o que é? Eu não acredito, Cris! Acho que eu vou chorar, gente. Eu vou chorar, de verdade. Olha isso aqui. Olha que coisa bela. Olha aqui. Eu todo sujo, imundo. Ai, doido pra tirar um cochilo. E eu vou fazer o quê? Comer. Mano, não. Pera aí. Vocês vão ver junto comigo. Olha isso. Nossa, não. Ai, eu não acredito nisso que eu vou poder comer uma pizza tão saborosa dessa. Ai, que delícia! Obrigado, Deus. Tô muito feliz, velho. Eu tô muito feliz com essa pizza. Eu vou comer ela toda, porque hoje a única coisa que eu comi foi aquela maçã e aquela banana, né? E água. Pra 24 horas, até que daria. Mas olha que a pizza agora, velho. Eu já sei que eu vou concluir o desafio, entendeu? Agora é com certeza. Alan. Mano. Ai, galera, já deu um grau aqui. Vou tentar tirar um cochilão e vou deixar vocês aqui. Ai, coisa boa, velho. Ó. Cochilei geral aqui, velho. Poxa vida. Ai, tava gravando. Ai,
Bate a cabeça aqui de novo. Não, Vini, é possível, galera. Mano, do nada, eu tomei um susto. Eu acordei, eu tô sem entender nada. Eu acordei com uma baldada de água na cabeça. E do nada, eu vejo um gorilão aqui na minha frente. Eu sabia, velho. Eu sabia que só podia ser uma coisa, mano. Só podia ser esse gorilão que tava fazendo esse barulho. Quando eu começo a escutar esses barulhos, ele aparece no canal. Quem aí já viu esse bicho no canal, comenta aí pra eu saber e pra me ajudar a pegar esse treco também, velho. Toda hora é um negócio diferente. Nada pra cá, nada pra cá. Pô, mano, sacanagem. Eu já tava dormindo, agora já deve estar mais de madrugada também. Poxa, mano. Ah, o outro lado ainda tá seco, velho. Boa, vou virar. Eu vou deixar assim mesmo pra secar mais rápido, mas eu acho que vai dar pra usar. Vou ter que ficar sem camisa de novo, porque eu não vou ficar com essa camisa molhada. A minha esperança é secar pelo menos um pouco disso. Ó, galera, tentei secar o máximo. E a questão é que eu tô com muito sono, velho. Já deve ser umas 4 horas da manhã, 3, 4 horas da manhã. Não sei, esse bicho apareceu aqui do nada. Eu só sei que eu vou tentar dormir um pouco. E é isso aí. Se eu não conseguir, eu vou embora, porque esse negócio molhado, mas eu não vou desistir. Zero não desiste. Zero persiste. Ai, minha coluna. Tadinho, velho. Eu não acredito. Nossa, mano. Nossa, eu consegui, galera. Eu consegui. Eu venci. Eu venci! Ai, esse passarinho cantando que bonito. Nossa, eu não vejo nada. Eu quero sair daqui. Ai, galera, eu acho que já deu a hora de eu sair daqui. Eu só quero ver a luz do sol e poder respirar novamente. Eu não acredito. Velho, ai, esse dia lindo. Olha, ai. Eu nem sofri tanto assim com o frio, sabe, de noite, mas tá de boa. Ai, eu não acredito, gente. O que é? Meu amigo? Nosso Deus! Eu não era pra acontecer isso, não. Desce aí, vem comemorar com a gente. Chega aí, vem comemorar com a gente. O quê? Comemorar. Olha, você vai comemorar, você vai dormir? Vai ficar vencendo. Ai, meu Deus, eu venci, galera. Nossa, os passarinhos estão cagando pedra hoje em dia. Né, deixa eu te falar um negócio, viu? Difícil, né? Pode descer. Mas pera aí. Quer que eu desça como? Pulando na piscina. Não, não. Eu vou pular na piscina. Eu vou. Pode descer aí, meu camarada. Vamos comemorar. Eu vou pular na piscina, pelo jeito que eu tô doido pra sair daqui. Ai, olha ele me dá. Tá um calor aqui. A terra é bonita. A terra é bela. A terra, ela traz muita alegria. Ui, meu Deus, amado. Tá um pouquinho sujo você, hein? Vai tomar um banho. Não, um pouquinho. Pouquinho. O bom é que de noite, vocês não sabem, apareceu um gorila, tacou água em mim, saiu correndo pelos prédios. Isso é doido. Eu consegui, meu. Felicidade. Consegui, galera. Aê, parabéns. Ô, meu, eu tô tão feliz que eu tô nem aí, velho. Obrigado, velho. Não, só foi mal, que eu tô vendo não, velho. Vai ter que limpar aqui, cara. Que já limpou. É isso aí, galera. Eu espero que vocês tenham gostado incrivelmente desse vídeo. Muito obrigado a todos que assistiram até isso. E se vocês baterem a meta de 200 mil likes, eu faço mais desafios loucos como esse, beleza? Tamo junto. Valeu! Ô, pra você que ficou até o final, você vai ter um privilégio, tá? Se você conseguir contar quantos debs eu dei durante o vídeo e comentar o número certo, eu vou curtir, comentar o seu comentário, te seguir e você vai ter mais chance de ser um inscrito da semana da próxima semana. Demorou? Tamo junto, é nóis. Valeu, tem que tirar isso do rosto.